Opa, o senhor pediu Uber? Ei, Quem pediu Uber? eu pedi Uber, Ih, mano, mas é aquele cara ali, eu acho, hein, mano. Não é tu, não, hein. nós dois pediu Uber, nós dois. Mas aí A que gente pediu tá, um Uber mano. Aqui só compartilhado, cabe mano. um, mano. Ah, me leva primeiro, pô. Pra ele, viu? Você aceita? Você aceita, senhor? Levar ele primeiro? Aceito. Tranquilo, tô só bem, mano. E aí, qual é seu nome, pô? Meu nome é Pitácio. O senhor tá Ah, querendo ir ali pra é uma onde? pizzaria. Uma pizzaria, quanto é que você tá? Deixa eu ver aqui a distância. Então, vai custar um dinheirinho aí, mano. Fala quanto que eu te dou, pô. Não, espera, deixa eu chegar lá, mano. Calma. Vocês não estão pressa assim, Beleza. não. O senhor tá querendo água, comida? Não, não. Também não ia ter. Ainda bem que não pediu, velho. Só ofereci por educação, tá ligado? Mas acho que eu consigo chegar lá sem olhar no mapa, hein? Vamos ver, hein? Será? Será? Já tô acostumando com o É que meu mapa. amigo, eu e ele pedimos Uber, sabe? Aí ele vai ficar lá esperando. É, então, eu volto lá e pego ele, mano. Pra ficar tranquilo. Pois é. E aí, tá vendendo muita arma aí? Eu tô ligado que vocês são de Eu vendo, quebrada. pô, eu vendo. Se quiser comprar. Não, não, eu já marquei com aquele mano lá. Quando ele tiver pra pegar com ele, mano. Ah, tá. Aí, irmão. Aí, valeu. Quanto é que Ficou vai ficar por R$ 100, cento? mano. Tá, deixa eu te pagar. Que isso? O cara vai pagar. Eu falei brincando, mano. Nossa senhora, tio. Vai começar a cobrar de verdade esses valores, hein? Os caras estão vindo na BMW, né? Que isso, velho. Valeu, mano. É nóis. Valeu, valeu. Não vai fazer nem costa que esses mano aí mexe com arma, tio. Deixa eu ir lá buscar o cara lá, velho. O cara lá tá esperando, mano. Olha as ideias, mano. Eu pedi 1.200, o cara não pagou dois ainda. Vambora lá pegar outro, velho. Cara, é só seguir o RP igual o moleque fez, velho. Vocês têm algum problema de seguir RP, mano? Você viu? O cara ele conhece, eu sei que ele não conhece, mas ele seguiu o RP, velho. É só isso que eu peço, velho. Segue a porra do RP, mano. Eu vou falar que o Uber tá on, calma aí. Mas aí agora eu esqueci onde tá o cara. Eu não sei por onde eu tenho que ir. Beleza. Parece que eu tenho até esquecimento mental agora. Eu não faço ideia de onde que eu fui, velho. Ah, aqui, ó. O cara tá ali, o cara tá marcado ali. Eu não desmarquei ele ainda, não. Ele tá parado ali esperando. Ah, ele tá aqui. Opa, Ai. voltei com o Uber, irmão. Bora. Opa, senhor, eu que pedi Uber. Bora, E bora. aí, Tati, beleza? Eu preciso Eu não te ir lá na conheço não, tio. Você nem concessionária. por que você tá falando meu nome. Falei, irmão. Pra onde você tá querendo ir, mano? Lá na concessionária, por favor. Concessionária de boa. Deixa eu ver onde que é concessionária, só pra me tirar a ideia. Tá. Tem que voltar. Eu vou aqui na contramão rapidão, mano. E aí, Já brother? volto, mano. Nada, nada não, só cuidado do radar aí. É, então. Aí ele me pegou. Acontece, acontece. Acontece, né, mano? Fazer o quê, né? Só toma multa aquele que tem veículo, né? É. Tu não tomou multa, né? Não, não levei não. Exatamente, é por isso que você vai É ir lá apenas comprar. o. É só o condutor. Exatamente. É a lei, né? Eu tô indo É, muito fazer o longe do quê? local, calma aí que eu já vou chegar lá. Tá, vou só reto aqui que eu vou chegar naquele lugar, mano. Eu vou um pouquinho mais rápido aqui. Se eu quer uma água, quer um lanchinho. Não, tô tranquilo, acabei de passar ali na Ainda bem que esse pizzaria, senhor eu tá comi um lanche lá. tranquilo. Porque eu não tenho nada, mano. Nem pra mim, deixa eu ver quanto tá ali. Já sei que eu vou ter que comer alguma coisa depois, velho. Nem pra mim eu tenho, mano. Eu tô perto? Tô perto. Mas de carro é logo ali. Só vou subir aqui. Irmão, vai ficar na faixa das mil pilas, beleza? Beleza, beleza. Aí, ó. Uma boa escolha de carro aí. O senhor sai com uma Ferrari aí hoje, mano. Só enviar pra Epitácio aí. Valeu, mano.
Ah, Opa, que valeu, é bom o trabalho aí pro senhor. menor. Valeu, falou. Quando eu falei menor, não é porque eu falei o nome dele lá não, tá? Porque tá menorzinho, porque ele é pequeno mesmo. Calma aí. Deixa eu ver aqui. Ah, eu tenho que comer, tem que comer. Calma, calma, calma. Deixa eu ver se eu tenho alguma coisa pra comer. Ah, tem sim, ah, tem água. Deixa eu beber água. De boa, de boa. X-tudo. Nossa, dois X-tudo GG. Isso. Toma um refrezão. Estamos de boa. Estamos de boa. Agora a gente tem que aguardar mais chamada aí, velho. É o Taxuber. Taxuber. Vamos entrar aqui dentro, ver se tem alguém precisando. Meu Deus, Redmi Músicas é foda, velho. Redmi Músicas em bicicleta, mano. Não fala o sentido de Redmi Músicas na bicicleta. Não faz nenhum. Não faz nenhum. Se bem que tem uma bicicleta que tem caixinha de som, mas, né? Você tá ligado que não é o padrão do mundo. Descontos. E aí, tio, ninguém tá querendo Uber agora? Tinha dois do nada. Conseguimos levar os caras de boa. Ah, eu tenho que guardar esse dinheiro, calma aí. Onde que tem banco? Vamos subir, porque daqui a pouco bate frente. Olha os caras ali. Aquele cara ali, se não me engano, tá com o mesmo carro. Acho que é aquele cara da arma. Ele tá com o mesmo carro. Carro parece que é blindado, velho. Então bora aqui em cima, botar nosso dinheiro no banco. Só virar à esquerda. Beleza. Quase que eu sou atropelado por um caminhão. Quase, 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 quase. A gente tá com 22 mil na mão, cara. Guardar essa porra. Cara, eu tenho que fazer o um vídeo lá, velho, ensinando o que é RP no MTA, velho. Ô, porra, não é retirar não, depositar. 22 mil. Pronto. Depositamos ali 22 mil. De boa. Vamos lá, caça demais. Opa. Ah, calma aí, eu tenho que deslocalizar. Deslocalizar. Tem um cara marcado ainda. Ó, tem mais um aqui, mais um aqui, ó. Tá à nossa frente já, de boa. Vambora aqui. Opa, Caraca, bora. você de novo, Pita. Ô, louco, mano. De novo, Tucho. Me Você tá leva lá. andando por aí, hein? Não, que agora eu vou trabalhar de Uber também, pô. Me leva lá na agência de carro lá, sabe? Pra comprar um automóvel pra Ah, de Uber. pode crer, tô indo levar, vou levar você lá. Porra, aí você vai virar meu concorrente, hein, mano. Cuidado aí, mano. Não, pô. Tranquilo, tranquilo. Vai pegar que carro lá pra fazer Uber, mano? Ah, eu acho que vou pegar uma moto. Vou pegar a moto igual a sua. Pode crer, mano. Aí vai ser Uber, Taxi Uber, né? Taxi Uber não, porra, é Motor Uber. Taxi Uber, nada a ver. É isso aí. Pô, mas tá ligado que o Motor Uber aqui foi patenteada por mim, né, mano? Você vai ter que pagar umas gorjetas aí, né, tio? Se usar a moto, hein? Ah, pode ser. É porque é uma filial minha, mano, tá ligado? Deixa Ah, você aí, sua mano. empresa. É. Falou, Quanto mano. é que ela tá Valeu. Foi mil custando? pila, mano. Mil pilinha aí. Tá, vou te passar aqui. Vou começar a cobrar caro desses mano Qual assim, foi? velho. Quer roubar minha moto, rapaz? Oxe, Mete sai o pau fora. nele, mete o pau nele. Caralho, o cara deixou a bicicleta em cima do carro. Valeu, mano. É nóis. Tamo junto, pô. Enviei mais um pouco de dinheiro porque eu vou ser teu concorrente. Ah, pode crer, mano. É nóis. Valeu. Tá aí, Valeu, amigo. porra. É nóis, caralho. Tem que fazer isso aí, mano. Agora ele vai ter que pagar umas gorjetinhas a mais. Na hora lá, tio. O que você mano tá querendo, tio? O que você mano tá querendo? Vamos ali ver. O que é, mano? Pô, tá me vendo não, pô? Tô, porra, sou cego. É sim, pô. Tá vendo não, caralho? Ficar com essas porra dessas motos barulhando no meu ouvido. Porra, pelo menos eu tenho moto, não tô de bicicleta, né, velho? Uai, você tá falando isso agora, filho. Eu tenho com 4 mil na minha conta. Ah, pode crer. Você até me assustou agora. É, vai com essa moto sua aí, que um dia eu vou chegar nela também, entendeu? Seja Pode humilde, que crer. um dia.
Um dia eu também posso estar do mesmo jeito que você tá aí. E um dia você pode estar do mesmo jeito que eu tô. É impossível, senhor. Tenho tanto dinheiro aqui que é impossível, mano. Muito obrigado aí. Tenha um bom uso dessa bike sua aí, mano. É nóis. Entendeu? Valeu. Segue a vida também. Falou, mano. Só o velho burro. Vambora. Ainda bem que ele não ouviu, mano. Você vai me xingar. Porra, o cara ali falou, pediu Uber, só que eu não consegui aceitar, velho. Que eu tava. Tinha que tirar o outro, deslocalizar, né? Ai, caralho. Rapaziada, isso aqui é RP, tá? Não alerta pro pessoal, não. Tô falando com os caras aqui. Você é louco? Tratar alguém assim? Vambora, vambora. Eu esqueci, velho, qual é o nick do cara, velho. É gel alguma coisa, mano. Vou mandar ele pedir de novo, cara. Vou mandar assim, ó. Eu acho que aquele cara deve ter até aceitado já o cara, mano. Se ele comprou a moto. Se bem que quando o cara pega o trampo de Uber, ó. Localizar. Gente. O cara acabou de solicitar, mano. Barra localizar. Red Bull. Aí, porra. Você é louco? O cara tinha acabado de solicitar e não solicitou. Onde é que tá a Red Bull, mano? Onde é que eu tô? Tá, eu tô ali. Red Bull tá onde? Red Bull, Red Bull. Ah, Red Bull tá lá na praia, mano. Caralho, Red Bull tá longe, hein, mano. Bora lá. Faço nem ideia pra onde que eu tenho que chegar na praia, tá? Vou só descer, mano. Nossa, tá muito longe Red Bull, velho. Eu tô falando Red Bull pra vocês, tá? Quando eu chegar perto dele, eu vou perguntar. É, nem vou perguntar o nome, porque eu sou Uber, porra. Tem que saber o nome de alguém. E na real, no aplicativo, o cara sabe o seu nome, né? Quando você pede o Uber. Então, eu meio que posso, sim. É, todo Uber tem um nome no aplicativo. Certamente, se eu quiser chamar o cara pelo nome, eu posso nesse momento. Se você tiver de Uber. Correto? Aí é com vocês, mano. Eu vou ali, vou falar com o cara. Não vou falar nem o nome dele, ele tá bem ali, ó. Aí, eu já tô tomando multa pra caralho, tá? De boa. Tem que lembrar onde que é esse radar, velho. Senão daqui a pouco eu tô pobre. Ó o cara ali. Pediu Uber, senhor? Pedi. Bora, bora. Pro trampo de entregar jornal. Demorou, mano. Vou deixar o trampo de entregar jornal. Ah, aqui em cima já. Bora. O senhor tá com o dinheiro já na mão pra pagar o Uber ou vai passar o cartão? Tô com dinheiro na mão. De boa, de boa. É que ele tinha um banco, né? Já faz deixa... tempo no servidor. Mano, não sei o que é servidor e quer jogar, mano. Eu tô aqui trabalhando, de boa. De boa. Eu não conheço essas gírias de jovem, tá ligado? Bora. Nossa, o que eu tô fazendo aqui, mano? Lugar errado, tio. Vou parar de emprego aqui embaixo. Pagou quanto na moto, mano? Então, mano, essa moto aqui eu paguei foi 25 mil, mano. Né? Legal, muito fácil essa moto, mano. Aí, mano, ficou quentinho pra você, velho. Quanto? Quentinho. Beleza, aí que eu vou transferir. De boa, de boa. É, mano, foi dinheiro. Valeu, mano, é nóis. Ela não me deu valor, ela não me deu valor. Alguém quer comprar arma aí? Alguém? Comprar arma? Ei. Ô, da moto, quer comprar? Alguém chamou Uber? Alguém chamou Uber? Eu, foi eu. Vai, mano, não. Ó, mano, vai. Cara, leva tá querendo Uber, comprar vai embora, chamei. Vambora. Vai, tiozão, não tá falando merda aí não, tiozão, vai. Ô, mano, eu sou bora, o Uber, bora, tio. Bora. Ah, tá dando tiro na minha moto aí, vermelho, mano. Tô da rota aí. Relaxa. Ah, sim, aí tá de boa. Pra onde você tá querendo ir? No petroleiro. Petroleiro, mano? Calma aí, só um segundo. Positivo. Onde é que fica isso, tio? Então, eu nunca fico com aquela região ali não, senhor. Eu fico só rodeando aqui a cidade. Beleza, sem problema. O senhor pode me guiar aí pro local? Positivo. E esse mano seguindo nós aí? Sei lá, velho. Ah, cuidado aí, os caras podem querer te pegar. Pode ir reto. Relaxa. Beleza. Ô, tio, cuidado aí.
Ah, tem um cara da rota aqui, mano. Agora o bagulho fica sério. Mano, eu não sei onde que é o negócio de petróleo, né? Eu tenho que ir. Eu nunca fui não, velho. Bom que a gente já viu onde que é. Ei, mano, esse cara seguindo nós aí, velho. Vai dar errado isso aí, hein? Eu tô achando que ele tá querendo você, velho. Relaxa. Vira esquerda aí, vira esquerda. É, ele tá assim atrás de nós, mano. Vá, mas se tiver ficar me seguindo, eu vou bater logo no rádio da porta. Pra onde? Esquerda, esquerda. Mano, vira aqui à direita. Tava por aqui, mano, já, velho. Caralho, isso aqui eu vou cobrar muito dele, mano. Tá fazendo gastar muita gasolina. Nossa, eu vou ter que sair da cidade aí, não. Aí vai ficar na casa, cara, mano. Ele é da rota, tio. O cara da rota querendo ir lá no negócio de petróleo, mano. Você é louco, mano. O comando vermelho ali, velho. Tá foda, hein, tá, mano. Certo, tem que vazar mesmo. Você viu que agora tem que é prefeito ajudando eles? Ih, rapaz, fica difícil, hein. O cê... prefeito entrou no comando vermelho e... Certo. Vira a esquerda. Porra, o prefeito tá ajudando os caras, mano. É, tá tipo Rio de Janeiro mesmo, né? Aí o prefeito tá oferecendo as viaturas pra ele. Aí fica difícil, né, mano? Então, velho. Mano, eu tô com um de procurado e o cara é da polícia. Vira aqui. Direita aí. Meu Deus do céu, velho. Vamos rezar, vamos rezar pra ele só deixar ficar lá e vazar, mano. Vamos rezar. Cara, onde é que eu tô indo, velho? A ponte aqui? Sim. Caralho, tá indo muito longe, mano. Eu nunca fui pro lugar longe assim não, filho. Você vai ter que me pagar muito dinheiro. Esse radar aí é foda, mano. O radarzinho aqui tá osso, mano. Tem nem bagulho pra avisar, mano. Pra você ser transparente, né? É a tintura que eles deixaram ali, mano. Deixar uma parada mais viva. É. Ou colocar um poste, né, velho? Com uma câmera, pelo menos. Exatamente, uma plaquinha antes, avisando que tem radar. Sim, sim. Eita, nós aqui, os caras é brabo, hein? É, os caminhoneiros aqui tudo. Tudo abraçando, velho. Pra dirigir. Caralho, aqui tem petróleo mesmo, gente. Olha tantos lugares aqui. É aqui? Positivo. Cara, o cara é da rota, mano. Será que eu cobro? Então, irmão, ficou um pouquinho caro pro senhor, hein? Falei quanto que deu? 3K, mano. Tá, vou dar 3K e 100, porque você passou lá no... lá na ponte, lá. Demorou, demorou. Caralho, 3K e 100, tio. É ruim, mano. O cara tá me tirando. Fez eu sair lá da parada, velho. Até eu voltar agora. Ah, tio, manda, manda. Aê, mano, valeu, valeu aí. Aí, carai, mano, é aqui que eu não gosto de petróleo, tio. Olha só o tanto de gente que tem aqui, velho. Minha mãe do céu, mano. Cara, minha cota por dia de hoje já foi, velho. Já foi muitos caras já que eu peguei de Uber já, velho. Vou dar uma descansada. Vou voltar para a cidade. Deixa eu ver aqui. Deslocalizar. Vou voltar para a cidade, né? Que... ninguém é de ferro. Então espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, compartilha. Valeu, falou e fui.